FGTS, todas as regras e prazos do tão esperado anúncio do governo. Saques começam em setembro e vão acontecer todos os anos. Hackers presos. Criminosos invadiram celulares de pelo menos 1000 pessoas dos três poderes. Entre os hackeados, até o presidente da República, Jair Bolsonaro. Obesidade. Dados inéditos do Ministério da Saúde mostram que mais da metade da população brasileira está acima do peso. Olá, muito boa tarde, eu sou o Sérgio Amaral e começa agora o Band Cidade, primeira edição. Dinheiro no bolso. Foram finalmente definidas as novas regras para saques do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. A partir de setembro, o trabalhador vai poder retirar até R$ 500 das contas ativas e inativas do fundo. Aqui na capital do país, a expectativa do Sindicato do Comércio é que a medida injete R$ 500 milhões na economia. A liberação do saque de até R$ 500 por conta do FGTS não agradou todo mundo. O Railon, por exemplo, diz que nem vale a pena enfrentar uma fila no banco para mexer nesse dinheiro. R$ 500 é muito pouco. Não paga nem o mercado do mês. Não paga nem o mercado do mês. O senhor achou que deveria ser quanto, mais ou menos? Pelo menos 30%, igual ele prometeu. Ele prometeu 30%, de última hora ele voltou atrás. O senhor então nem vai mexer nesse dinheiro? Não, nem vou não. É perda de tempo. E a maioria das pessoas esperava mesmo um valor maior para o saque. Estava tendo previsão que ia ser o valor maior, se fosse maior seria melhor, mas já que já teve, vamos ver o que vira, né? A liberação do saque de até R$ 500 por conta do FGTS vai de setembro deste ano a março do ano que vem. As novas regras estabelecem ainda outras formas para o trabalhador ter acesso aos recursos do Fundo de Garantia. A outra medida que o governo pretende fazer para estimular a atividade econômica e o consumo são saques aniversário. A cada aniversário do cidadão que tiver conta no FGTS, ele vai poder fazer um resgate. Só que aí existe todo um panorama do governo, onde existe uma tabela, onde de acordo com quem tiver mais valores em conta, vai ter um percentual menor de saque. Quem tiver um valor menor em conta, vai ter um percentual maior de saque. Quem tem conta na Caixa Econômica Federal receberá o depósito automaticamente. Quem não quiser sacar o dinheiro terá de avisar ao banco. Muitas pessoas estão questionando, o que eu vou fazer com R$ 500? Primeira coisa, limpar o nome. Segundo, trazer reserva de emergência. Terceiro, aí sim, se for necessário, consumir, abrir novas frentes de consumo. Lembrando que a gente ainda está numa retomada da atividade econômica. O desemprego ainda está muito alto. Cálculos do Sindivarejista apontam que a liberação dos recursos deve injetar cerca de R$ 500 milhões na economia do DF. 67% dos saques devem ser feitos pelos trabalhadores para quitar dívidas. A previsão é de que o restante seja destinado a compras e viagens. Vou pagar umas contas. São R$ 500 só, não é? Ah, mas dá pra ajudar. Tô muito feliz. Pagar umas contas, né? Que a gente tem umas continhas pendentes. E o que sobrar, comprar coisa pra dentro de casa também, né? Quem escolher o saque anual não poderá retirar dinheiro do FGTS em caso de demissão sem justa causa. Isso só será possível se a pessoa desistir da mudança e esperar 2 anos para ter acesso ao valor retido do antigo emprego. O governo também não alterou essa questão da multa de 40%. Por que isso prejudica a população ou não? Não, na verdade é uma forma de continuar permitindo com que o cidadão e o trabalhador tenham os seus direitos garantidos. É uma reserva para que o cidadão possa, se for demitido por sem justa causa, ter esses seus 40% garantidos e também motivar o empregador a continuar investindo no empregado. Isso diminui a rotatividade dos funcionários nas empresas. Começa hoje o pagamento anual do abono salarial do PIS-PASEP. A liberação do PIS considera a data de nascimento. No caso do PASEP, que beneficia servidores públicos, o calendário é definido pelo dígito final do número de inscrição. Os trabalhadores que nasceram entre julho e dezembro recebem o PIS ainda este ano. Já os nascidos de janeiro a junho ficaram para 2020. Os servidores do PASEP com final de registro entre 0 e 4 recebem este ano e final entre 5 e 9 no ano que vem. O saque pode ser feito em qualquer agência da Caixa para o PIS ou do Banco do Brasil para o PASEP. Outras informações nos sites dos bancos, aqui embaixo, ó, que aparecem aqui na sua tela.
Depois da novela da Vaza Jato, com a divulgação de supostas mensagens trocadas pelo ministro Sérgio Moro, então juiz com procuradores da Lava Jato, vem mais bomba aí. A informação agora é que até celulares do presidente Jair Bolsonaro também foram alvo de hackers. Renata Dourado está chegando aqui com as informações. Boa tarde, Renata. Quer dizer, não sobrou ninguém, né? Pelo visto não, viu? Parece que mais de 1000 pessoas, né, teriam tido os celulares hackeados, entre elas várias autoridades, é exatamente o que a Polícia Federal está investigando. Então, essa informação de que celulares... O meu é livro aberto, se está lá, tudo bem. O meu também tá aberto aqui, para quem quiser ver, viu? Não tenho nada a esconder. E olha, inclusive, o próprio presidente Bolsonaro falou sobre isso hoje de manhã, em uma agenda que ele cumpre lá em Manaus. Ele disse o seguinte, ó, não trato de assuntos estratégicos por telefone, não estou preocupado com relação a se foi hackeado ou não, porque realmente não tenho nada a temer. Foi exatamente o que ele disse. Oi. Em junho, né, quando começou a história dos vazamentos e tudo, ele chegou a dizer isso mesmo, né, porque o GSI, Gabinete de Segurança Institucional, oferece para as autoridades do Planalto, né, principalmente o presidente, telefone que eles dizem que é na maior absoluta, na mais absoluta segurança, e o presidente disse que não ia usar porque ele não deve nada, não tem nada a esconder, né? Pois é, exatamente isso. Inclusive hoje, levando em consideração isso que você está levando, o próprio Gabinete de Segurança Institucional emitiu uma nota dizendo e ratificando exatamente isso que você disse. Olha, a gente oferece para o governo federal, não citou o nome do presidente, mas óbvio, principalmente o presidente, para ministros, enfim, é um sistema que é altamente seguro. Mas a nota diz, cabe às pessoas, às autoridades, escolherem ou não usar, né? Então, a gente entende, portanto, que se celulares do presidente Bolsonaro, e a nota diz celulares, né? Ou seja, mais de um foram hackeados, possivelmente eram celulares de uso pessoal. Agora, de qualquer forma, Sérgio, sendo presidente da República, é sempre importante manter o sigilo, ainda que ele não tenha nada a temer, até acredito, não deva nada, mas é sempre importante, porque tem assuntos muito importantes, né? A serem tratados com chefes de Estado, enfim. Mas, de qualquer forma, se esses hackers, a nota do Ministério da Justiça diz que sim, que os celulares dele foram hackeados e que, por uma questão de segurança, a Polícia Federal informou isso ao Ministério da Justiça e informou também ao próprio presidente Bolsonaro. Agora, a gente não tem mais informações, não tem mais detalhes, é claro que tudo isso vai ser apurado. Se esses hackers, se eles conseguiram ter acesso a informações, quais informações, se eles repassaram ou não essas informações. Então, tudo isso está sendo investigado e está sendo apurado. A gente lembra que um grupo de 4 pessoas, esse grupo foi preso, está aqui em Brasília, e ontem eles passaram a tarde toda prestando depoimentos. Inclusive, um dos advogados chegou a dizer que um dos homens, né, preso, disse que ele tinha a intenção de vender o conteúdo ao Partido dos Trabalhadores. Relatou, portanto, essa intenção. No entanto, o Partido dos Trabalhadores emitiu uma nota dizendo que isso é mais uma tentativa de desmoralizar o Partido dos Trabalhadores. Enfim, a gente tem que ter muito cuidado com todas essas informações, né? Cuidado mesmo com fake news e responsabilidade ao passar essas informações. Ontem, portanto, essas pessoas presas passaram a tarde toda prestando depoimento na sede da Polícia Federal e é o que a gente vai ver agora na reportagem de Caian Messina. Policiais federais passaram a tarde ouvindo suspeitos de invadir os celulares do ministro da Justiça, de um desembargador, um juiz federal e de 2 delegados da PF. Gustavo Henrique Elias Santos e a mulher dele, Suelen Priscila de Oliveira, foram presos em São Paulo. Ele trabalhou como DJ e já foi condenado por receptação de carro roubado e porte ilegal de arma. Danilo Cristiano Marques foi preso em Araraquara e Walter Delgatti Neto em Ribeirão Preto, no interior de São Paulo. Walter Delgatti já respondeu a 2 processos por estelionato e falsificação, tendo sido condenado em 1. Dados de busca e apreensão foram cumpridos em endereços ligados a ele, também em Araraquara. O advogado de Suelen de Oliveira e de Gustavo Elias afirmou que o DJ viu as mensagens hackeadas de Sérgio Moro no computador de Walter Delgatti Neto, mas negou participação no crime. Ele printou algumas mensagens no computador dele e ele me disse que, inclusive, no aplicativo dele, ele devolveu uma mensagem pro Walter, dizendo, olha, cuidado com isso que você vai ter problema.
No despacho, o juiz Valisney Oliveira, da 10ª Vara Federal Criminal de Brasília, diz que há fortes indícios de que os investigados integram organização criminosa e se uniram para violar o sigilo telefônico de diversas autoridades públicas brasileiras via invasão do aplicativo Telegram. Segundo o juiz, Gustavo Elias movimentou R$ 424 mil na conta bancária entre os dias 18 de abril e 29 de junho do ano passado, embora tenha declarado renda mensal de menos de R$ 2.900. Já Suelen Priscila movimentou a quantia de R$ 203.560. Reais. O magistrado determina a investigação sobre eventuais patrocinadores que podem estar por trás das ações do grupo. A defesa de Gustavo e Suelen disse que o dinheiro é legal, obtido pela negociação de bitcoins. O aplicativo de mensagens Telegram permite que o usuário acesse o serviço por meio de navegadores da internet. Para isso, é necessário um código de verificação, que pode ser enviado por SMS ou chamada telefônica. A quadrilha, então, usava os chamados serviços de VoIP, que permitem fazer múltiplas chamadas pelo computador para manter as linhas das vítimas ocupadas. Assim, o código de verificação do aplicativo ia parar nas caixas postais dos alvos, às quais os criminosos tinham acesso usando outra tecnologia, que permite ligações em que o número de origem é igual ao número de destino. No início do mês passado, Sérgio Moro declarou à Polícia Federal ter recebido ao menos 3 ligações do próprio número. Estranhou e, a partir daí, suspeitou que tinha sido hackeado. Nesta quarta, em publicação na internet, o ministro da Justiça parabenizou a Polícia Federal, o Ministério Público e a Justiça Federal pela investigação do grupo de hackers. E completou, dizendo, pessoas com antecedentes criminais envolvidas em várias espécies de crimes. Elas, a fonte de confiança daqueles que divulgaram as supostas mensagens obtidas por crime. A mensagem foi uma indireta ao site Intercept Brasil, que vem divulgando conversas privadas entre o ministro e os procuradores da Operação Lava Jato. O site afirma, desde o início dos vazamentos, que o conteúdo foi enviado por uma fonte anônima. Walter Delgatti Neto é apontado pela PF como líder da quadrilha. No primeiro depoimento formal, ele assumiu que invadiu os celulares das autoridades. A Polícia Federal já começou a periciar os computadores e celulares apreendidos com o grupo. O material é extenso, então a expectativa é de que a análise dure cerca de um mês. Além de descobrir se eles foram pagos para fazer as invasões, o objetivo é determinar se as mensagens das autoridades em poder da quadrilha eram verdadeiras ou não. Subiu para 15 o número de casos de feminicídio esse ano aqui no DF. A polícia prendeu um homem que confessou ter atirado na companheira e jogado a mulher ainda viva no matagal que fica nos fundos da casa dele em Taguatinga. Joyce Oliveira, de 21 anos, chegou a ser socorrida pelos bombeiros e levada para o hospital, mas não resistiu. O crime foi na segunda-feira. Lucas Dutra, de 23 anos, fugiu, mas acabou preso ontem. Em depoimento, ele disse que a arma usada pertencia a traficantes. O crime aconteceu porque a namorada pediu para que ele parasse de mexer na arma, momento em que apontou e atirou no peito dela. Lucas disse à polícia que quem disparou foi o diabo e não ele. O acusado não tinha passagem pela polícia, mas agora vai responder pelo crime de feminicídio e pode pegar até 30 anos de prisão. Um homem foi preso em Ceilândia nesta quinta com 400 pássaros silvestres no porta-malas do carro. Ele não tinha licença do Ibama para transportar nem para criar as aves. E na noite de ontem, um adolescente viajando sozinho foi apreendido depois de ser flagrado embarcando em um ônibus com 30 quilos de maconha. O menor de 17 anos estava dentro de um ônibus que vinha de Goiânia e tinha como destino uma cidade do interior da Bahia. Com ele foram encontrados 30 quilos de maconha que estavam dentro de uma mala. Os cachorros ajudaram na localização da droga. A operação foi no posto da polícia na BR-020 em Planaltina durante uma parada obrigatória. Ele foi encaminhado para a delegacia da criança e do adolescente na noite passada. Já nesta madrugada, os policiais do Grupo Tático Ambiental apreenderam 400 pássaros silvestres que estavam dentro do porta-malas de um carro. Eles estavam distribuídos em 7 caixas. O motorista, que não teve o nome divulgado, foi abordado em um ponto de bloqueio da DF-180 em Ceilândia. Ele afirmou que iria levar os animais para Minas Gerais. O suspeito foi levado para a 24ª Delegacia, onde assinou um termo circunstanciado pelo crime contra a fauna.
A seguir, risco de infarto aumenta no inverno. A gente explica a relação entre uma coisa e outra logo depois do intervalo aqui no Band Cidade. As chamadas doenças de inverno são muitas e velhas, conhecidas de todo mundo, né? Gripes, resfriados e todo tipo de alergia e crise respiratória. Mas sabia que o tempo frio também aumenta o risco de problemas de circulação? O que aumenta sensivelmente o risco de infarto. Quem fala sobre isso aqui no quadro Consulte o Doutor é a cardiologista Pâmela Cavalcante. Boa tarde, obrigado. Boa tarde, por atender Sérgio. Nosso convite. É um prazer. A primeira pergunta é: o que tem uma coisa a ver com a outra? Por que que o frio aumenta o risco de problemas circulatórios? Uma coisa, né, Sérgio? Vários estudos feitos em diversos países já tinham demonstrado esse dado, né? E o que eles levantam é... Eles levantaram principais causas, três causas principais. São elas a vasoconstrição. O que é a vasoconstrição? É a contração dos vasos arteriais que acontece em situações de frio. Isso é uma resposta do organismo... Quer dizer, no frio a gente fica encolhidinho e as veias também se encolhem. Isso, por quê? Porque é uma tentativa do organismo de preservar a temperatura corporal. Então, a gente faz essa vasoconstrição e isso pode aumentar a tensão nos vasos, aumentar a pressão arterial e pode acabar aumentando a chance da pessoa que tem um risco maior de infartar, ter um infarto realmente, né? Agora, já que isso acontece no frio e a tentativa do corpo se defender, manter a temperatura, a pessoa estar bem agasalhada já é uma saída? É uma prevenção, mas isso é um dos fatores, né? Os outros dois que eles levantam é aumento da viscosidade do sangue, que está associado também a um processo de desidratação, porque no frio as pessoas bebem menos água, não comem tão saudável, né? Gostam de comer uma comida mais quentinha, mais confortável, mais fazem gordurosa. Menos atividade física. Então, isso aumenta a coagulabilidade, né? Deixa o sangue mais viscoso. E, além disso, as próprias infecções respiratórias, que aumentam no inverno, né? O estado de infecção exige mais do organismo. As pessoas que têm uma propensão maior a ter infarto, elas têm realmente... essa chance, né? Bom, como tentar, então, se prevenir? Exatamente. Então, a gente foca principalmente nos grupos de risco, né? Que tem essa chance aumentada. Então, os pacientes que são hipertensos, mesmo os que têm a pressão alta controlada, diabéticos, obesos, pacientes com colesterol elevado e os idosos, que são uma população de risco para todas as doenças, eles devem tomar a vacina para prevenir a gripe nas infecções virais. Se agasalha bem nessa época, principalmente quando a temperatura baixa de 14 graus, evitar se expor a esse frio e tentar se alimentar de forma mais adequada, não deixar de praticar atividade física e se hidratar bem. Agora, como que a pessoa pode saber se ela está entrando num processo que pode levar a um infarto? Então, o infarto normalmente tem sintomas típicos, né? O principal deles é a dor no peito. Então, se essa população de risco, normalmente até aqueles que já infartaram, começar com uma dor no peito de forte intensidade, que vai para os braços, pode vir aqui para a região do pescoço, da mandíbula, com falta de ar ou outros sintomas, precisa procurar uma emergência para ser avaliado pelo médico. Corre para o médico. Tá bom? Tá bom. Muito obrigado pela sua participação aqui, pelas informações. Boa tarde. Tá joia. Boa tarde. E a gente segue falando de saúde. Recebemos de um telespectador um vídeo que mostra pacientes amontoados na enfermaria da UPA de Ceilândia. As cadeiras são usadas como leitos e até as medicações são dadas em locais inadequados. Até encontramos uma família que luta há 2 meses por um leito. Jennifer Oliveira, de 18 anos, pode perder a visão a qualquer momento por causa do que parece ser um tumor no olho. Minha irmã está ali dentro, deitada num banco, onde era para as pessoas estarem aguardando atendimento, é onde ela está deitada, jogada, que eu tenho um vídeo para provar isso que eu gravei. O vídeo que Juliana gravou mostra a irmã dela deitada nas cadeiras da UPA de Ceilândia. Mas a jovem de 18 anos não é a única a disputar espaço e atendimento no local. O registro mostra várias pessoas na mesma situação. Juliana conta que essa cena é a mesma há pelo menos 2 meses. Revelou que precisou mudar toda a rotina para ajudar a irmã, que tem um problema sério no rosto que causou uma grave lesão no olho. Eu parei de trabalhar para ajudar minha mãe, que minha mãe não conhece nada, não consegue andar aqui, né, de Brasília. Eu parei de trabalhar para dar assistência à minha irmã. Mas para saber qual a doença a irmã tem,
os médicos pediram uma biópsia na rede pública. Eles falaram isso para mim: ô, irmã, você é irmã dela? Eu falei: sou. Melhor, eu aconselho você a procurar uma clínica particular, para um laboratório particular, que sai mais rápido, porque a situação da sua irmã está agravando a cada dia mais. E aqui vai demorar de 3 a 4 meses. Com a solidariedade de outras pessoas, a biópsia vai sair. Depois de uma campanha, a família conseguiu os quase R$800 para pagar o procedimento. Mas a história não chegou a fim. Isso porque a luta agora é para conseguir uma transferência para um hospital e receber o atendimento adequado. Emocionada, a mãe de Jennifer faz um apelo. Sei que está sendo muito difícil, eu só quero que minha filha tenha um lugar para ela ficar. Porque desse jeito que está aí, ela vai morrer. Ainda na UPA de Ceilândia, a nossa equipe de reportagem encontrou outras mães reclamando do serviço de um local que deveria ter um pronto atendimento. Não tem médico, tem que voltar depois, mais tarde, né? Aí eu vou ficar aqui, meu sobrinho tá ali, né? Tossindo, pode estar com a pneumonia, pode ser uma dengue, né? Então, o que a gente pensa, assim, gente, tinha que ter um médico de plantão mesmo para atender a população. Tá ridículo, tá ruim, o pessoal tá morrendo na menga. Por meio de nota, a Secretaria de Saúde informou que pacientes estavam sendo atendidos nas cadeiras da recepção porque a unidade estava superlotada, mas garantiu que agora a situação foi normalizada e os pacientes foram transferidos para as macas. Sobre a situação aí da Jennifer, a resposta é que ela vai ser transferida para o hospital de base. E nós aqui da Band, ó, de olho, vamos acompanhar. Mais da metade da população brasileira está acima do peso. 55,9% dos brasileiros ultrapassam o índice de massa corporal considerado normal pela Organização Mundial da Saúde. Os dados foram divulgados hoje. Mais informações trazidas por Renata Dourado. Pois é, preocupa bastante, né, Sérgio? Teve um aumento de 30% no número de pessoas que está com sobrepeso entre 2006, que foi quando começou esse estudo, e entre 2018, que são esses dados, portanto, que estão sendo divulgados, dados mais recentes. Mas o que chama muita atenção também é a quantidade do número de pessoas obesas no Brasil. Então, teve um aumento de 70% dos obesos entre 2006 e 2018. Se você pegar no grupo de cada 5 pessoas, brasileiros e brasileiras, uma pessoa está obesa. Então, realmente, são números bastante significativos. Esse levantamento ele foi feito por telefone. Mais de 52 mil pessoas foram ouvidas em todas as capitais e também aqui no Distrito Federal entre fevereiro e dezembro do ano passado. Então, são dados do ano passado. E olha que interessante, ao mesmo tempo que revela que vem aumentando o número de pessoas que estão acima do peso ou até mesmo obesas, o levantamento também revela que vem aumentando o número de pessoas que se alimenta melhor e que também pratica exercícios físicos. Então, 38% dos brasileiros praticam aí exercícios físicos. Meia hora por dia já é suficiente, uma caminhada já é suficiente para sair aí do sedentarismo, viu, Sérgio? Isso é importante, porque a gente viu agora mesmo no quadro Consulte o Doutor, a cardiologista doutora Pâmela, colocando a obesidade como um dos riscos para infarto, né? Verdade. A seguir, um festival de infrações de trânsito na Hélio Prates. Bastou meia hora por lá para a gente flagrar motoristas irresponsáveis fugindo de um semáforo. Band Cidade volta já. Já chega a 31 o número de denúncias por negligência médica e violência obstétrica no Hospital de Samambaia. Nesta semana, mais um caso veio à tona. Um bebê morreu 3 horas depois de nascer lá na unidade de saúde. Todas as denúncias foram registradas na 26ª Delegacia. Pelas contas da corporação, chegou a 31 o número de denúncias por negligência médica e violência obstétrica. Todos os casos aconteceram no Hospital de Samambaia de janeiro até agora. O último bebê que morreu no local foi na última terça-feira, dia 23. Familiares da mãe e da criança acusam a equipe médica da unidade de negligência. Acrescentou que o parto da jovem de 21 anos só foi feito depois de horas de espera. O bebê nasceu com 4 quilos, mas morreu 3 horas depois. Em nota, a Secretaria de Saúde informou que o recém-nascido apresentou dificuldades para respirar e que recebeu todo o suporte necessário, mas antecipou que vai investigar o caso. Na semana passada, nós mostramos uma reportagem
reportagem, na qual o pai de um bebê buscava apoio na família para suportar a dor de perder um filho. Um sentimento agravado por desconfiar que a morte aconteceu por causa de uma suposta negligência médica. Este caso também foi levado para a delegacia. E olha, a Avenida Hélio Prates, em Taguatinga, virou palco de irresponsabilidade. Você vai ver agora um festival de absurdos. Tem motorista subindo a calçada e usando o estacionamento de atalho só para fugir de um semáforo. É só o sinal fechar para o famoso jeitinho brasileiro aparecer nesse cruzamento na Avenida Hélio Prates, em Taguatinga. Na impaciência de esperar o semáforo abrir, motoristas e motoqueiros usam esse estacionamento como atalho e colocam a vida de pedestres em risco. Saiam da via e vêm para a calçada para cortar o caminho e não pegar o sinal vermelho para poder acessar a via à direita aqui, né? Ó, você tá vendo até que tá passando agora nesse momento. Isso aí tem um risco pro pedestre, né? Idoso, criança, carrinho e criança que tá na calçada não tá esperando o que acontecer de um carro vir para cima da calçada. Nesse vídeo enviado por um telespectador, dois carros fazem a curva na calçada no momento em que passava uma mulher. Durante a uma hora em que nossa equipe esteve no local, registramos alguns flagrantes. Com receio, outros comerciantes e trabalhadores da região não quiseram gravar a entrevista, mas eles confirmam que a utilização do gato é comum. Segundo o Código de Trânsito, a infração é gravíssima e com multa de quase R$900. Para evitar que a ação se torne cada vez mais comum, uma pequena reforma pode ser feita no local. Outra possibilidade estudada pelo DETRAN é tornar a faixa da direita livre enquanto o sinal estiver fechado. Primeiramente, a orientação nossa, elevação do passeio lá, colocação de meio fio. E a gente vai fazer um estudo, ver se for viável, a gente vai deixar aquela faixa da direita livre. Mas isso após um estudo da engenharia de trânsito. De acordo com o DETRAN, 101 atropelamentos com mortes ocorreram em todo o DF durante o ano passado. Nesses acidentes, pelo menos 103 pedestres morreram. Um aumento de 37% em relação a 2017, quando 81 pedestres morreram no trânsito. Bom, aqui na Band, você sabe, né, tem um canal direto para fazer denúncias, mandar vídeos, mostrar os problemas aí de onde você mora. Exatamente como aconteceu agora. Essa reportagem foi de um vídeo de um telespectador. É o WhatsApp do Band Cidade. Anote aí o nosso número, 999-76-9204. Band Cidade, primeira edição, fica por aí. Vem aí Dani Pança, CJ e Ramon Vilar, os donos da bola. A gente volta a se encontrar amanhã, 12:30. Tchau.